Asha coloca seu bebê na cama. Descanse, querido. Valentim, você pode ficar de olho nela? Vou esquentar um leite. Oh, não. O rei entrou furtivamente em casa. Finalmente. Vou pegar tudo pra mim. Mas que prêmio! Oh, uma estrelinha. Você vem comigo para o castelo. Pequena, o que você vai escolher? Um cubo com uma estrela. Aplique o molde. Recorte a forma. Duplique. Costure a peça. Experimente a fantasia. Cole os olhos. A Aloha fica ótima numa fantasia de estrela. O rei foge. Uma criança? Por que eu precisaria de uma? Já é tarde demais pra voltar. Que bagunça. O cofre tá vazio? Aloha, bebê, onde você está? O que é isso? O que será que o Magnífico está fazendo? Asha, venha conosco. Sua roupa não cabe. Vamos olhar no lixo. Pegue uma bolsa. Desenhe um molde. Corte. Experimente. Preciso de algo mais quente. Costure um vestido. Fique atrás da tela. Uma roupa modesta. Esfume com pastel. Adicione patches. Uma bandana. Pegue um pedaço de pau. Faça um saco de estopa. Aqui, siga seu caminho. A princesa não tem mais nada. Meu estômago tá roncando. Talvez tenha comida no lixo. Restos de pizza. Oh, parece que estragou. Oh, my God. Onde procuro minha garotinha? Eu me perdi. Algodão? Tenho uma ideia. Lalilu, isso poderia ser útil? Obrigada, Asha. Passe bem. Desenhe um mapa. Arredonde as bordas. Pinte o papel. Envelheça um pouco. Pegue um canudo. Enrole num pergaminho. Amarre com barbante. Uma fada vai entregar um mapa secreto. Que som é esse? Alguém tá com problemas. Duck, você precisa de ajuda? O que aconteceu? Magnífico sequestrou minha filha. Oh, não. O mapa vai ajudar a descobrir onde ele está. O reino está na palma da minha mão. Próxima parada, o Castelo da Aurora. Let's go. O que aconteceu, querida? Princesa, minha garotinha está com problemas. Eu tenho um plano. Vamos visitar a Elsa. Proibida a entrada de estranhos. Mas eu tenho uma coisa aqui. Come on, Donuts. Gostoso, que delícia. E mais um presente. Uma calculadora, legal. Lalilu, olha. Vamos precisar disso. Meça um quadrado. Adicione uma placa. Castelo congelado. Decore com strass. Olha na caixa. Decore um interfone com floco de neve. Instale na torre. Elsa tem um sistema de entrada rígido. Precisamos entrar. Ei, Elsa, deixa eles entrar. Eu não abro para estranhos. Sou eu, Asha. É urgente. Estou descansando.
pensando. Talvez mais tarde. Ela não tá ouvindo. Deixe-me entrar. Então... Elsa, precisamos de você. Ok, entrem. Finalmente. Hi. Elsa, precisamos de ajuda. Magnífico sequestrou meu bebê. O que estamos esperando? Vamos. As princesas vão para o castelo. Oh, não, o portão. Está trancado. O que fazemos? Juntem-se. Me deem um impulso. Cuidado! Yes! Eu sei como podemos superar o obstáculo. Entrega! Obrigada, Pony. Pegue massinha. Uma cabeça aparece. Embrulhe. Desenhe olhos. Juba rosa. Recorte os detalhes. Costure as bordas. Isso com certeza vai funcionar. Acha! Aqui está! Thank you. E eu? Você pega a cabeça. Are you ready? Não espie! Agora estão irreconhecíveis. Como entramos? Hello. Um unicórnio? What? Somos nós! Uau! Hora da transformação, amigas! Vamos juntar presentes. Diremos que é de aniversário. Vamos! Yes! Deixe-nos entrar! Hey. Entrada proibida! Bye. Trouxemos presentes pro rei! Uhum. O magnífico vai gostar! Força! Obrigada! E isso é pra você! Uau. Nossa, um presente! O plano funcionou! Viva, estamos aqui! Onde ele está guardando a pequenina? Quietas, ouviram algo? O riso está vindo da torre! E lá está a Aloha! O que há com essa criança? É uma verdadeira bagunça no castelo! Pare com isso imediatamente! A pequenina amarra o rei! Vamos ajudar! Thank you. Desenrole os fones de ouvido. Corte o excesso. Passe as miçangas. Anexe um mosquetão. Bola, vem aqui! Corte ao meio. Protejam. O balão estourou. Insira um canudo. Uma meia miçanga. Pendure em um suporte. Ei, o que é isso que você está procurando? Ah, sim! Talvez isso ajude. Cadê você, rei? Encontrei você. Olha, uma surpresa do Magnífico. A pequenina gostou. Esses são alguns saltos. Você viu isso? Ela está na torre. Eu sei como chegar lá. Lalilu, ajuda! Vamos pegar os materiais. Forme um gancho. Enrole com arame. É um arpão. Amarre uma corda nele. Princesas, usem isso. Uau. Exatamente o que precisamos. Let's go. Aqui vamos nós. Amor, estamos indo para ajudar. Elsa segue. Eu a vejo. Nice. Hey. As princesas subiram ao topo. Oh, não! Outra porta! Como entramos? Fácil! Tome um tronco. Se transforma em uma caixa. Pegue uma garrafa. Coloque a tampa. Paredes. Eu vou ajudar. Eu poderia ser decorador. Moldes para transferência. Pinchos. Decore com strass. O baú está pronto. Caberá todos os tesouros. Onde ela foi? Quer brincar? Não, isso não. As princesas vêm em socorro. Onde está minha filha? Por favor, leve embora. Leve tudo que eu roubei. Apenas me livre dela. Police. Amor.
amor, estamos juntas de novo. Bem feito pra você, Bilão. Um lindo reencontro. Vamos escolher os materiais. Um iPhone ou uma garrafa? Corte o topo. Remova a tampa. Aurora, socorro! É melhor nesta cor. Combine os canudos. Cole o arco. Anexe a catraca. Botões. Uma tela com setas. Cole o sensor. Ah, tá fechado. Como passamos? Coloque o ticket. Agora tudo passa despercebido aqui. Vou me certificar disso. E o mais importante, estamos seguras. Como eu faço pra passar? Proibida entrada pra vilões. Mas como... Tchau, ladrão. Catraca? Eu não consigo passar. Eles não vão me reconhecer disfarçado. Não, já farmou. Muito bem, Olaf. Agora nada nos ameaça. Enquanto a mãe está distraída, a Aloha foge. Oh, oh, meu estômago. Para o hospital, rápido! Na ambulância! Chegou a maca. O que aconteceu com Elsa? Os servos levam Elsa para o hospital. Bem-vinda, Alteza. Ah, você está esperando um bebê? Dinheiro não é problema. Pago em dinheiro. Vai ser tudo do melhor. Olá, preciso de ajuda. Menina, você tá grávida? Yes. O custo do tratamento começa a partir deste valor. What? Nunca vou ganhar tanto. Vamos dar uma olhada embaixo da tampa da lixeira. Transforme o bebê. Escolha a cor do cabelo. Vermelho. Lalilu, você pode me ajudar com a roupa? Corte uma roupa nova. Experimente. O bar está pronto. Está faltando alguma coisa. Podemos pegar um jornal emprestado? Embrulhe o bebê num pequeno envelope. Esfume levemente. Ai, pequenina. Como vamos viver sem dinheiro? Não se preocupe. Juntas daremos conta de tudo. O que temos aqui? Ai, um rato! Devemos segui-lo? Ok. Uma pequena carruagem. Esconde, esconde. Gostaria de compartilhar conosco? Vou dar o lugar à pequena. Thank you. A bebê está feliz. Onde você estava, querido? Vamos. Ana e sua filha passam pelo hospital. Por aqui pra nós. Você está confortável? Como você se sente? Okay. Não espie atrás da cortina. Vamos abrir o baú do tesouro. Uau, querida! Hello. Pinte o cabelo. Good. Ah. Dori. Camiseta branca. Escolhe strass. Decore a fralda. Tudo em pedras preciosas. Em vez de brinquedos, um saco de dinheiro. Coloque você com as outras crianças. Leve sua pequenina. Nossa, que serviço. Falida. Bebezinho não humano. O terceiro é mega rico. Escreva nos comentários qual filho é o meu. Obviamente. O bebê com Lollibucks é igualzinho a mim. Obrigada pelo atendimento, VIP. O dinheiro vai ajudar as crianças pobres. Hora de fazer compras com minha filha. Vou ensiná-la sobre luxo desde a infância. Escolha o tecido. O que vamos criar dessa vez? Use um liquidificador. Adicione barras de ouro. Comece. Tigela de água. Polvilhe com pó. Deixe homogêneo. Voilá! Biflex dourado. Dobre o envelope. Decore com fita.
Pinte a fita dourada com padrões. Adicione strass. Pena de floco de neve. Um envelope luxuoso para a bebê rica. Elsa com a sua filha e Olaf vão até uma boutique. Consultor? Hey! Uau! Olá, como posso ajudar? Preciso mimar minha pequena. Óculos da última coleção. Não! Que tal um ursinho de pelúcia dourado? O que você vai gostar, então? Ela já escolheu. Vamos, vamos! Grande demais. Tem algo adequado. Envelope de grife? Ótimo. Não precisa do troco. Obrigada. Meu! Pra você, sou o melhor. Hora de ir pra casa. Compras bem-sucedidas. Ufa, essas sacolas não cabem nas minhas mãos. Ai, eles têm muita sorte. Eu tô com fome. Vamos? Sim, vamos passar naquela boutique ali. Ops, algo caiu. Uma herança? Meu nome tá arriscado. Tudo vai pra Elsa e... Olaf! Oh, my gosh! A vida é como uma música. Yippee! Vamos verificar os armários. Opa! Preciso de açúcar. Despeje na máquina. O algodão doce está pronto. Delicioso! Me atraia para a oficina. What? Crie uma peruca. Prepare o tecido. Use uma moldura. Corte a peça. Duplique. Passe para a costureira. Alguns pontos e pronto. Experimente a capa. Colarinho vermelho. Jabô de pérola. Boneca de neve segurando uma herança. Há um ano, Olaf trabalha como notário. Sim, sim. Meu retrato na parede. Administrar propriedades não é uma tarefa fácil. Cadê meu óculos? Vamos ver o que temos aqui. Vamos fazer algumas alterações. Desculpe, Ana. Olaf também precisa de dinheiro. Aceito. Eu estou rico! Vamos restaurar a justiça! É difícil carregar nos braços. Nós ajudaremos! Tire as medidas da boneca. Ajuste o tamanho. Recorte o molde. Costure na máquina. Feito! Dobre o envelope com velcro. Pendure as alças. Decore com um botão. Uau. Isso é pra mim? Ai, tão macio! Obrigada, Lalilu. Fantástico! Assim está melhor. Bye-bye. Preciso falar com Elsa. Desculpe, mas a entrada da Ana é proibida. What? Ah, tudo bem. Preciso de um plano. Já sei! Piu, piu! Ninguém vai passar por aqui. Hora da minha entrada. Ah, quem está aí? Ana está se esgueirando até a cerca. Alto! Ah! Imaginação pregando peças? Funcionou. Só mais um pouquinho. Oh, eu sei de tudo. Por que você fez isso? Não tenho ideia do que você está falando. Saia! Adeus. Elsa deve saber. Oh, não. Eu voltarei. Estamos na rua de novo. Tô com fome. Não se preocupe, daremos um jeito. Ah, um tomate. Good. Lalilu vai ajudar. Vamos levar o tomate para a cozinha. Pique bem. Agora coloque na tigela. Aqueça a panela. Despeje o óleo. Frite as cebolas. E alho. Adicione o tomate. Deixe ferver um pouco. Transfira para o prato. Adicione sal. Pegue a farinha. Algumas colheres. Adicione água. Uma pitada de fermento. Sove a massa. Cubra com guardanapo. Está pronto. Coloque no papel alumínio. Espalhe o molho.
cobra com queijo. Fatias de salame. Direto pro forno. Ai, que aroma! A pizza está pronta! Aproveite sua refeição, Ana! Uau. Pizza de verdade! Que festa! Yummy! Pra mim também! Aproveite a comida, querida! Quer mais? Vou levar também! Quando a mãe dá uma mordida, a filha dela comeu a pizza inteira! Ai, querida, você exagerou! O que fazer? Abertura de um novo restaurante. Estamos reportando ao vivo do local. Good. Eu tô lá. Minha filha precisa de ajuda, por favor. Alguma coisa está errada com o bebê. What? Ana está em apuros. Hey. Todos para minha mansão. Sim, Alteza. Traga Ana e sua pequena para a mansão. Help, help. Será feito. Aqui estão eles. Prepare-se. Vamos para o castelo. Mas eu fui expulsa de lá. Desculpe. Novos pedidos agora. Let's go. Vamos pegar uma garrafa. Corte o fundo. Dore as bordas. Decore com enfeites. Miçangas em vez de pernas. E claro, um pato. Onde está minha irmãzinha? O bebê precisa de ajuda urgente. Chegamos. Ana, querida. Sinta-se em casa. Ana, obrigada. Vamos dar um banho na minha sobrinha. Muitas bolhas. Água morna. Pequeno milagre. Um pato fofo. Pronto, tudo limpo. Estou tão feliz. Isso não é tudo. Lalilu, vamos ajudar a Ana? Com prazer. Desenhe um certificado. Um cheque de 100 bilhões. Coloque um fundo dourado. Decore com miçangas douradas. Fita festiva. Um laço. Uma pequena surpresa para a Ana. Mana, isso é para você. Você merece 100 bilhões? Inacreditável. Hora de mudar de visual. Esse vestido combina muito mais com você. Ah, uau, lindo. O que é que você tem? Elsa, Olaf nos enganou. Ele alterou o testamento. O quê? Precisamos dar uma lição nele. Passa a linha de pescar. Nossa, um certificado. Uau. Cheira a dinheiro. Ele caiu nessa. Ei, onde você está indo? Pera! Peguei você. Lalilu, você tem uniforme? Vamos considerar. Traça o contorno. Recorte os moldes. Costure juntos. Feito. Hobby personalizado. E um número de prisioneiro. Algemas incluídas. Aí está. Thank you. Bem na hora. Coloque numa cela. Você vai responder de acordo com a lei. Em vez de roupas de marca, são trajes de prisão pra você. Pra cadeia. Ai, eu não consigo ver. No carro. Uma sacudida pra acordar. Que lugar é esse? O quê? Estou em casa? Yes. Chega de truques. Nunca. Tchau, manto. Primeira tarefa, cuidar das crianças. Yippee. Serei a melhor babá de todas. Peggy quer roupas novas. Infelizmente, ela só se pode dar ao luxo de fazer um vestido de papel. O design não é tão ruim. Adicione um par de tiras. Agora vamos fazer os sapatos. Combina com a roupa. Um lenço completa o look. Suas roupas estão cobertas de sujeiras e manchas. Não estampas da moda. Peggy tá feliz por ser a mãe de Shelly. A bebê está enrolada em um jornal. É o dia de sorte de Peggy. Encontrei um pedaço de pão inteiro. Ai, olha isso. As latas de lixo caíram sozinhas? Ah, é tudo por causa dos gatos. Estou de olho em vocês. Nós pobrezinhas estão com fome. Bom, há pão suficiente para todos. Querida, estou em casa. Ops, não estou sozinha. Pegue um pouco de pão.
A garota gentil compartilha com os animais de estimação. Estão se divertindo juntos. Todos estão alimentados e felizes. Nessa caixa vai ser útil. Corte parte de um recipiente. Tudo é coberto de prata. Despeje glitter cintilante dentro. Garanta um suporte para as bebidas. Uma máquina para fazer fórmula ajuda as mães jovens. Miranda é a mãe de Sue. Essa família tem dinheiro suficiente para tudo. A bebê é bem mimada. Ela não bebe leite normal. Olá, precisamos de uma máquina para fazer fórmula. Aqui está sua entrega. Nossa, foi tão rápido. Que serviço ótimo. Olha o que tem aí. Lindo. Assim que você coloca o copo na máquina, ele mistura o leite. Está pronto. Você vai adorar isso. A sua bebê gosta muito. O que é essa magia? De onde vieram as flores? Stacy está tomando sol em sua espreguiçadeira. Espero que tenha uma boa razão para me perturbar no meu tempo livre. E é melhor que seja uma transformação linda. Você adivinhou? Batom rosa e sombra dourada. Cosméticos de luxo. Ai, eu estou impecável. Pegue o tecido para o vestido. Logo, uma saia está pronta. Complete o vestido com um espartilho. Ele se encaixa perfeitamente. Pegue uma capa de pele. Você vai ficar perfeita nela. Stacy leva seu chihuahua que usa seu colar de diamantes em todos os lugares. A mamãe super rica está nadando no luxo. Não é à toa que até no banheiro tudo é coberto de dinheiro e barras de ouro. Minha princesa ficou suja depois de um passeio. E nosso cachorrinho também. Ah, eu preciso lavá-los. Sente-se quietinha que eu vou lavar esse cachorro. Ai, eu me distraí. Rob, socorro! Só um minuto e ele está correndo para ajudar. Como posso ajudá-la, senhorita? Entendi. Preciso deixar tudo limpo e tranquilo. O robô imediatamente acalmou a bebê e lavou. Ainda bem que eu sou super rica e posso pagar por um ajudante super útil. Uau! Há tantas miçangas coloridas. Coloque-as no barbante. Amarre as laterais. Adicione espetos. Um massageador vai fazer com que seus músculos cansados se sintam melhor. A mamãe está embalando o bebê em seus braços. Brilha, brilha, estrelinha. Bons sonhos. Ah, minhas costas. Mal posso esperar para quando você adormecer sozinha. Miçangas e espetinhos. Podemos fazer algo com isso. E está feito. Peggy fez um ótimo massageador. Isso é bom. Me sinto muito melhor. Agora estou cheia de energia e pronta para voltar a ser mãe. Separe uma luz assim. Pinte a peça de prata. Polvilhe um pouco de glitter. Há um colchão macio dentro. E as miçangas de joias penduradas serão divertidas para o bebê olhar. Os ricos também choram. Especialmente as crianças. A bebê está chorando há 5 minutos. Querida, se acalma. Talvez você esteja doente. Não, tá tudo bem. Você gostaria de brincar com seu amigo Olaf? De novo, não? Eu não aguento mais todo esse barulho. Como eu faço para ela parar? Lalilu tem uma solução? Nossa, obrigada. Um segurança? Por que eu não pensei nisso antes? Deite-se, querida. Pressione um botão. E agora você vai dormir. Finalmente eu posso tomar uma xícara de café. Pegue as rodas de um carro velho. Instale um baú de ouro. Alguma magia. E um carrinho apareceu nos espetos. Adicione um dossel rendado e uma prateleira para pequenas coisas. Lindo! O colchão precisa ser dourado.
Um móvel em forma de lua com pingentes vai distrair a bebê. Conecte um strass grande com um acessório e uma miçanga. Um controle remoto para controlar um carrinho está pronto. Stacy e sua filha vão fazer um piquenique. O que devemos fazer? Construir casas de dinheiro parece divertido. Quanto mais dinheiro, melhor. Robbie! Precisamos de um lugar confortável para descansar. O assistente trouxe um carrinho exclusivo com controle remoto. A bebê está dormindo e a mãe está relaxando no sofá. Posso levar a minha filha em um carrinho de bebê e conversar com as minhas amigas ao mesmo tempo. E aí, como você tá? Nossa, tem tanta coisa. Vamos precisar de um recipiente. Pinte a peça de marrom. Pegue um pouco de casca. Cubra. Uma esponja velha será um colchão. Adicione um jornal. A bebê vai gostar. Peggy chegou ao novo supermercado. Tem tanta coisa! Eu nem consigo escolher. Mas eu não tenho dinheiro. Eu posso ouvir um bebê chorando, mas de onde vem? Ai, eu pensei que você tinha comida lá. Por que você tá usando uma transportadora assim? Experimenta isso. É muito mais conveniente. Nossos clientes também pensam assim. Uma bebê não pode dizer não ao leite. E é seu. Ai, ela gostou. Obrigada, você é tão gentil. Uau, são tantas decorações. Vamos precisar de uma flor. E há um novo mostrador de relógio no meio. Coloque o relógio na pulseira. Um relógio inteligente combinado com um pingente inteligente vai ser super útil para as mães de crianças ativas. A amiga super rica de Miranda veio vê-la. Stacy, olá! Eu sempre quis te visitar. Claro que eu não vim de mãos vazias. Você já ouviu falar desse novo relógio super inteligente com pingente? Divirta-se com isso! Nossa, eu tenho sonhado com um assim. Eu amei! Vamos comemorar bebendo. Enquanto as mães conversavam, suas filhas decidiram se esconder. Ah, pra onde elas foram? Eu tô preocupada. Espera, você tem um relógio inteligente. Nós vamos achá-las imediatamente. Apenas uma ligação foi suficiente para encontrar as crianças. Elas estão com suas mães novamente. Tudo graças ao presente de Stacy. Vamos fazer uma tabela de aprendizagem. Uma paleta antiga mais uma moldura. Coloque um tablet nas pernas. Anexe os gráficos e tabelas de negócios mais importantes. Esse é um curso para futuros bilionários. Pinte as pernas de verde e decore-as com purpurina. As amigas estão fazendo cursos de negócios. Você quer ganhar ainda mais dinheiro e multiplicar o seu capital? É fácil. Parece interessante. O robô está mostrando aos alunos algumas tabelas e gráficos. Bom trabalho, Robbie! Vocês memorizaram tudo? Claro! Stacy aprendeu mais rápido e se sente pronta para aplicar seus conhecimentos na vida real. Bye. Espetos de madeira cruzados. Pinte a madeira de rosa. Pegue um par de flores. Agora tudo cheira a jardim. Sente-se e de costas para a cadeira. Os lados protegerão os bebês de cair. Cada assento está pendurado em cordas grossas. Vamos balançar! Querida, olha só esses balanços lindos! Dá uma volta e mamãe vai fazer uma pausa. O robô viu que o bebê precisava de ajuda. Ele pendurou uma corrente com diamantes e agora está balançando o bebê. A bebê estava chorando e agora ela está rindo. Então Miranda apareceu. Meu bebê também quer balançar. Eu não tenho tempo pra isso, mas eu tenho dinheiro. A babá pode lidar com essa tarefa e obter uma boa recompensa. E aqui está Peggy. A mamãe está balançando sua filha ela mesma. Ela tá ficando um pouco cansada, mas a filha se sente amada e cuidada. As três mães se tornaram amigas. Quando você está falando sobre seus filhos, você não precisa exibir sua riqueza.